Gente, tudo bem com vocês aqui? Graças a Deus, aqui comigo tá tudo bem, graças a Deus. Mesmo agora eu tô aqui Cheguei aqui em Limoeiro agora há pouco, ó. Era para chegar mais cedo, mas trânsito no caminho, não pude chegar cedo, vim devagarzinho, lá vai. E assim já vai. O guarda ainda me parou 2 vezes no caminho, para atrasar mais ainda. Aí, mas tá, deu tudo ok, pronto, só foi a parada mesmo. E aqui, eu cheguei agora há pouco. Meu menino já tinha vindo na frente, aí foi uma fogueirinha. Quando chegou aqui, a menina dele tinha vindo com ele tal, queria fazer, a menina doida para soltar um foguinho e tal, coisa. Então, sim, cheguei aqui, a fogueirinha tamanho de nada, só para fazer um fogo para o menino soltar fogo. Aí pronto, aí eu fiz essa fogueirinha e pronto. E então, se eu ter chegado mais cedo, eu tinha feito uma fogueirinha maior. Mas mesmo assim, não fiz, a lenha estava até molhada, botou um danado do ventilador para fumaça, para ajudar a pegar o fogo. Porque choveu hoje aqui, parece de manhã, não sei quando foi essa noite. E a lenha ficou molhada, a lenha estava na chuva aqui, não estava no enxuto. Aí para pegar fogo, ó, até o ventilador tem aqui para soprar, ajudar aqui. Então quando eu cheguei, aí estava aqui essa mini fogueira aqui, que é uma mini fogueira, né? Uma fogueirinha. Só para fazer brasa para os meninos soltar alguns foguinhos. Cadê menino? Estou soltando fogo. Cadê? Estou soltando tanto fogo. Cadê o fogo? Cheguei aqui, estava soltando agora, acabou, porque eu ia fazer o vídeo. Ah, acabou sem fogo. Tá aí. Não estou dizendo, o negócio amorga na hora aqui. Ah, era para estar soltando foguinho, agora eu estava soltando, quando agora eu vou fazer o vídeo, menino, recolhe tudo. Aí fica um negócio mais estranho, né? Não fica muito bom, porque era para estar festejando aqui, aí o menino corre tudinho. Aí pronto, mas mesmo assim aqui eu estou mostrando, graças a Deus, está tudo na paz do Senhor, aqui aquela glória, noite de São João. O negócio aqui em Limoeiro está muito amorgado, desde essa pandemia que o pessoal parece que perderam o gosto do São João, perderam o gosto de São Pedro, Santo Antônio, perderam o gosto de tudo. Com aquele negócio não pode fazer fumaça, não pode fazer fogueira, mas mesmo assim, hoje nós ainda fizemos esse foguinho aqui, porque está permitido, né, por enquanto, mas graças a Deus, está aqui, a festa da gente, estou satisfeito porque está todo mundo aqui. Ah, a menininha está aqui, ó, tá vendo? Olha aí. Tudo enfeitadinha, parece umas bonequinhas de presépio, fica aí. É tudo bonitinho, bota foguinho aí no negócio aí, papazinho, pronto, cadê o negócio? Aí, cadê? Ó, tá vendo? Eita danado. Pai, tu precisava ver. Aí pronto. Tu precisava ver uma borboletinha. Toca fogo aí, toca Quem fogo vai aí. ver Vai. uma criança? Não deve saber não. Ah, Manuca, solta aí pra ver. Pega aí. Pega uma... Cadê o tiçãozinho? Deixa eu pegar aí pra você não estar acidentado no fogo, viu? Cadê? Ó. Deixa eu pegar aqui uma. Calma aí. Cadê o tiçãozinho? Pega o tiçãozinho aqui. Mas tá, então, menina desse tamanho tá pegando. Não, pera aí que queimar coisa nenhuma. Não queima não? Queima não, porque pega aqui na madeira, ó. É, olha aí. Olha, Manuca. É. E a abelha? A abelha? Que abelha? Isso aqui voa. E é? É. Vai para voar? Vai. Solta, Manu. Olha o pavio aí, bata Manuca. Essa Manuca é danada, essa minha Solta, fiada Manu, aqui. joga no chão. Ah, Solta, tá aí. joga no chão. E ela voa? Ela vai correr de bicicleta. Que dia que ela vai correr de bicicleta, não vai voar não. Oxe. Ah, é mesmo? Ô, rapaz. Oi. Vai, Clarinha. Tá falhando. Peraí. Pegar o quê? Peraí. Tem que botar em cima daquele tijolo lá. Clarinha. Manuca solta ligeiro, pega tudo. Pega não. Pega assim aí. Vai, encosta aí. Aí, apruma pra ver aí. A minha turminha parada. Cadê que ela vai voar? Essa voou. Ah, danou-se, essa subiu mesmo. Essa tava com vontade de voar, viu? Não foi que nem as outras não. As outras viu a bicicleta ali e queria correr de bicicleta. Aí deu um tiro. E essa coisinha aqui dentro? Pega essa coisinha aqui também, ó. Tem um negocinho aqui, tá aqui, ó. Pronto, agora eu vou botar um foguinho assim, deixa eu ver. Será que não vai dar tiro aqui? Eu vou botar aqui um foguinho aqui. Ai! Deixa eu botar aqui. Ó, tá frio, vai pegar o casaco, vai. Ih, rapaz, parece que não vai dar certo não. Eu boto o fogo todo. Bota no canto. Se eu
Oxe, eu boto sair rolando, né? Eita, como vai quebrar? Oxe, Ai, não. Dá um golpe. Tá, Clara? secar não. Ó, Clarinha, você tá indicando. Cuidado com a sua pistola. Tá pra aí? Maior um ainda, ó. Pegou a chuva, minha gente, ó. Tá querendo chover, olha pra aí. Eu fui fazer a girandazinha, pegou a chuva. Não vai prestar pra eu fazer agora. Oxe. Tá chovendo, ó. Começou a cair uma garoazinha, ó. Ô, rapaz, na hora que eu ia soltar foguinho aqui com os meninos, Mas dá pra soltar. pegou a chuva. Dá pra soltar. Dá? Dá. Só mesmo, um negócio. Eita lá. Isso aí nem soltou, ó. Vai pegar, peraí. Ah, tá te dando uma chuvinha agora. É a chuva. Vocês dão uma pausadinha aí, menino, que eu vou deixar a chuva, ver se dá uma estiadinha. Tá começando a garoar e fica rindo pra soltar o foguinho ali, que eu ia fazer outra gira. Pronto, minha gente. Eu agora vou buscar umas lenhas ali pra renovar a fogueira. Ontem foi 23. Quando eu cheguei aqui, meu menino já tinha feito a fogueirinha e tal. Quando começou os meninos a brincar, soltar uns foguinhos, umas coisas, pegou a chuva. E, olha aí, não pegou fogo, apagou tudinho. Então não queimou nada, parou ali. Vocês já até viram na hora que parou, vai chover e pronto. Aí o que é que vai acontecer? Agora eu vou buscar mais lenha para renovar a fogueira de novo, para mais tarde fazer um foguinho. Aqui um pouquinho, pegar aqui um pouquinho de lenha. Pegar a lenha agora para fazer a fogueirinha da gente. Tá misturada a lenha. Vai ser tá boa. Então uma dessas molhadas aí. Essa é muito molhada, acho que não vai nem pegar. Acho que não vai não, mas nem vale a pena. Nem vale a pena. Mais aqui, mais seca. Mais fino pega. Pega, ó. Fininho pega. Fica bom. Vamos lá. Pega, bem. Tem um complementozinho aqui na fogueira. Fazer a fogueira muito grande não, porque pode pegar a chuva, tá com vontade de chover de novo, ó, não tá o céu. Fica nublado assim, ó, tá arriscado a chover de novo. Eu vou apelar para não chover e a gente botar um foguinho de novo para os meninos acender algum foguinho aí. Vou ajeitar aqui, a ver se vai. Esse pauzinho aqui. Vendo aí? A chave vermelha. Vendo aí? É a hora, pô, é a hora. Mas não tem nada não.
Não é, Porque tá queimando, tá escurecendo. não é pra falar de vídeo, não. Porque tá escurecendo. Tá escurecendo, é assim mesmo. Aí a gente ligou. Aí vai assim mesmo. O que eu tô fazendo? Tá vendo? Complemento aqui da fogueira. Tá Vai ótimo, dar tudo certo. ótima, fera. Pronto, aí. Bota esses três aí, uma olhada pra dar o Dá o grau. novo. Pronto, aí. A fogueirinha de São João, 24 de junho. Aqui. Finalizado. Não acertei coisa. Aí mais tarde, quando ele botar fogo aí, eu mostro a vocês de novo um pouquinho. Vai estar meio escuro, não vai estar que nem agora. E já está ficando pardo, mas depois eu boto uma lampinha aqui, uma coisa aí, clareia e melhora. Tá bom? Consegui acender a fogueira de novo, ó. Porque ontem eu tinha feito a fogueira quando eu cheguei aqui. Então se começou, o foguinho aceso, tal, tudo bonitinho. O menino começou a soltar fogo, tal. Mas quando foi daqui a pouco, o senhor Jesus Cristo, vou mandar uma chuvinha para melhorar o fogo. Aí apagou. Aí o que aconteceu? Pronto, a fogueira apagou, ficou chovendo direto e a gente não pôde mais acender. Aí quando foi hoje, eu colhei mais uma veinha de novo aqui, que é uma mini fogueira. E eu digo, eu vou acender de novo, que é para os meninos brincar. Só olhada de onde ele tá rindo para pegar. Esse primo da mulher tá aqui, larga papel, ajeita. Ele tá molhado. Para esquentar ali no fogo. Aí eu tô ajeitando aqui, tá pegando, tá fumaça medonha, olha. Mas vai pegar fogo, mesmo que a linha feia já tá ajeitando ali, tá pegando fogo. E aqui vocês estão vendo, hoje é 24 de junho. E botaram um danado no ventilador aqui para soprar, porque eu tava soprando com a boca, mas acharam que era pesado. Aí botaram um ventilador aqui para soprar, ó. Tá vendo? E ela soprando até vai, ó. Tá aí o fogo pegando devagarzinho. Então, quando esquentar... Eu tô ali até com os milhinhos ali também para assar, mas não pude nem assar porque não tem brasa. Eu vou esperar que assa aqui agora, eu faço uma brasinha para eu assar uns milhozinhos. Vai chover Mas hoje? a noite tá ali, viu? Vai chover hoje? Hoje não. Hoje não? Vai chover hoje, vai começar a chuva de Só manhã. depois de meia-noite. Ó, começou um metrológico aqui. Começou um metrológico aqui, esse meu cunhado trabalha na metrologia aqui, que não sei o que é na metrologia, não sei o que é na... Então você já disse que vai chover de meia-noite. Mas pelo menos dá pra eu assar o milho aqui, porque tá esquentando a fogueira e daqui pega fogo, tá bom, bota a bola assim não aí. Mas tá bom. E aqui você está vendo. E menino daqui a pouco deixa eu fazer uma brasinha, pra daqui a pouco o menino soltar um foguinho aí, viram? Deixa eu fazer uma brasinha aqui pra esquentar pra vocês verem. Tá bom? Aguarda aí. Ah, espera a meninada aqui. Tem até uma Maria Bonita aqui, por aqui do lado. Você vê Maria Bonita que ninguém tá no sertão. E ela tá aqui perdida por aqui. Casa é bonitinha, não apareceu não. Tá separado vocês dois, Maria Bonita. Ah, tá bonitinha. Cadê o chapéu que tá do lado dela? Maria Bonitinha tá com a espingarda e ela é brava, viu? Tá com a lapa de espingarda na mão, isso não é brincadeira. Ei, não, viu? Olha pra ela aí. Oxe, não é demais, viu? Minha Clarinha, a metida a Maria Bonita, ó. Mas pronto, aqui você está vendo, quando ele soltar o foguinho daqui a pouco, deixa eu fazer uma brasinha. Aí eu estou esquentando a lenha aqui para ver se vai. Mas graças a Deus está estrelado. Eu sei que vai dar para começar. Embora que depois chova, mas está bem agradecido. Mas glória a Deus, a gente faz tudo. E principalmente no São João, hoje um dia glorioso, estiado. Ainda mereceu chover. Mas todo mundo está na paz do Senhor por aqui. E a luta continua. E São João vem por aí na frente, mas Deus quiser, com toda a força de Deus, nós estamos aqui com saúde no próximo São João de novo também. Aqui, olhando e vendo a situação gloriosa, bonita. Pronto, viu? Deixa eu botar fogo aqui nesse foguinho agora para ver como é que é. Eu ver. Olha. Será que vai chover? Ei, menino. Ele estourou lá em mais ou menos na altura daqui. Ixi, girando lá. Que é isso aí, Gonçalo, que tá fazendo? Vou fazer uma girandazinha. Fica pá, pá, pá. Será que vai conseguir pegar fogo? Pegamos dois, ó. Esse daqui? É? Esse daqui vai botar no lugar? Aí deixa ela acender, acende a girando e acende o coisa ali. Acende os dois. Sopra. Eu queimei foi Não. assim. Olha aí.
sai com uma força de mais de 100, menino. Mas, olha pra aí. Será que o cabra faz fogo? Aí ele tatei. Falhou. Falhou! Tá com 3 de novo aqui. Aí não, né? Poxa. Pagou-se. Opa. Oxi, toda vez acaba um, por quê, hein? Oxi. Vai ter vez que não falha não. Depois vamos cada um soltar um agora de uma vez que eu quero ver se vai ser. Vamos encostar aqui no tição, De cada um, um Clara. encosta um. Vem pra aqui. Vou atiçar aqui. Toma, Manu, pega um, cada um. Eu, tu e tu. Era aí. Acendendo assim. Vamos lá, tudo de uma vez. Oxi. O menino todo. Oxi. Também não acendeu ninguém, ó. Eita. Oxi. Não acendeu o meu, nem o de Manuca, nem o do menino não acendeu. Ah, Manuca. Mas o problema é você com medo. Pegue não, Runda. Nem pegar, pegou não. Pera aí. Deu 3 de uma vez. Vamos encostar. Pera aí. Tudo de uma vez, bora. Agora. Quero ver como vai estourar os 3 de uma vez. 1, 2. Ai, não pode ser 3 de vez. Peraí. Qual é o segredo, hein? Não pode ser 3. Pera aí, mano. Deixa eu botar. Calma, vamos de novo a gente aí pra ver. Será que não vai acontecer nenhuma vez? Pega o teu. Direitinho de uma vez. Fica aqui os 3 que é pra abrir o caminho. Bora, mano. Eu, tu e ele. Deixa eu pegar fogo. Pronto, agora eu quero ver. Eu quero ver se eu vai estourar 2 de uma vez. Não acredito, não. 1, 2. 3. Ah, não. A terceira não estoura. Ah, menina, é segredo. Não estoura não. Só estoura 2 se botar 3 de uma vez, ó. Mas tá. Agora eu fiquei encabulado. Oxe. 3 vezes, peraí. Ei, Gonçalo. Pega assim, encosta aqui. Não, 3 vezes, bota pegando fogo, mas quando passar não acende mais não, ai. Bota fogo pra ver se estoura. Oxe, que segredo é esse? Agora eu vou botar as 2 de uma vez eu. Pra ver quem, tá vendo aquele menino tá com a mão fria. Apaga. Bora, mano, e tu pra ver quem é Manu que tá. Bota, rapaz. Eu. Vamos ver agora. 3 de novo. Vamos ver. Ah, agora danou-se, foi só um agora. Piorou que só estourou agora, Dan, tá? Mas, oxe. Vou estourar. Pera aí, deixa eu ver quem. Peraí, Gonçalo, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem é que tá com a mão fria. Peraí, Gonçalo, encosta aqui no palito, Não, Gonçalo. não. Encosta aí, Gonçalo. A Peraí, minha peraí, tá vai. porque ficou na A tua não estourou não, mano. Estourou sim. A minha foi a primeira. Ai, é 3 de novo, ó. Vamos ver. Pronto. Tá com a mão fria mesmo. Tem que a gente com a mão fria aqui, hein? Não sou eu. Vamos 3 de novo agora, pera aí. Vamos ver Ah, agora. menino. O sobrinho o primo da mulher veio e estourou as 3. Vamos ver a gente nós 3. Que danada que tem com a gente? Deixa eu pegar uma brasa bem boa. Pega mesmo. Ixi. Deixa eu pegar uma brasa bem boa aqui, que não tá vendo o fogo que tá frio. Pera aí, os 3 de uma vez, vamos lá. Pegou 1, pegou 2, pegou 3. Vamos ver agora. Estourou, agora estourou as 3 tudo de uma vez. Pantei! Ai, vamos repetir a dose pra ver. Cada um pega um. Vem cá, Manuca, ô. Zabininho, vamos 4 agora pra ver se 4 tá pronto. Tudo na fila aqui direitinho pra não jogar um no outro. Muita calma. Deixa eu atiçar o fogo. Calma nessa hora. Vamos, pera aí, tudo de uma vez, bora. Bora. Ah, o meu nem foi. O meu não pegou não, ó. O meu nem Eita. acertei. Ah, então você fica doideira? O meu coisou. Ah, coisou o teu. Você é ligeiro. Ele tá vendo danado que caiu. É, eu acho que tá bom, vou acender pra não perder o fogo. Aqui acabou. Vai ter outro, mulher.
tá aí com a mão fria, nada é tu mesmo. É eu mesmo. É tu mesmo, eu vi que toda... Eu até pensei que era eu. Tem alguém que tá com a mão fria também. Eita, que vergonha, eu também, ó. Oxe. Mas nunca não estoura um. Estoura sim, tá vendo? Você vai estourar isso. Eu não. Vai estourar. Não. Eita. Farei o quê? Farei Ah, o quê? tá esquentando. Pronto, minha gente, aqui tá a festa dos meninos brincando. Maria Bonita tá aqui dançando. Não tô. E a fumaça tá aqui eu tossindo da noite. Agora torou. Cadê o palito? Bota fogo. Pra ver Ah, como é não, que tu estoura. com só não dá nada não, só dá dois pra assim, ó. frente. Só dá dois pra frente. Nem vai estourar. Estoura nada. Estoura nada. Aí pronto, aqui eu tô terminando. Os meninos já brincaram. E aqui vocês estão vendo. Tudo de bom. Tudo de bom. E aqui um chazinho pra vocês. Vocês um feliz São João. Tudo de bom. Estamos passando, terminando o São João. E aqui com as glórias de Deus. Desejo muita saúde para todo mundo. Um abraço. Dê seu like. Se inscreva. E compartilhe. E tudo de bom. E até o próximo São João, se Deus quiser. Tchauzinho.